Olha só, após meses de reuniões entre representantes do executivo estadual e da União, 11 obras de infraestrutura consideradas prioritárias para Minas Gerais foram contempladas no programa de aceleração do crescimento do governo federal. As intervenções foram solicitadas diretamente pelo governador Romeu Zema e pelo vice, o professor Matheus Simões. Serão 33 bilhões de reais destinados para atender as demandas históricas do Estado. Esperamos que agora as duplicações da BR-381 e da BR-262 de João Molevade até o Espírito Santo finalmente sejam concluídas e deixem de ser apenas uma promessa. Ao longo de décadas... Presenciamos graves acidentes nessas rodovias e milhares de vidas foram perdidas. Esperamos que esse cenário se transforme daqui para frente. Outra obra importante para nosso Estado, principalmente para o escoamento da produção e também que está prevista nesse pacote, é a relicitação da BR-262. Entre Uberaba, no Triângulo Mineiro, e Betim, na região metropolitana de Belo Horizonte. Esse, sabemos, é um trecho perigoso, também com muitos acidentes, e que conheço de perto, por utilizá-lo constantemente nos meus deslocamentos entre Belo Horizonte e Araxá.